Prefeito, posse dia 1º, encontrou a Nanindeua e aí um clima de já restrição com pandemia e a sua gestão. Vai ter alteração em 2021 ou não? Bom, a gente pretende seguir aqui o decreto do Estado e cada vez mais conscientizar as pessoas que ainda vivemos uma pandemia e que a gente precisa se cuidar e com o isolamento social a gente está cuidando dos outros também. Além de médico, o senhor vê como no saneamento, esse período chuvoso, limpeza de entulhos, árvores, limpar a cidade, manutenção, a gente está vendo isso na cidade de Nanindeua. Sim, foi o nosso foco agora nesse período de inverno, é essa parte sanitária da cidade, deixar a cidade limpa, tentar estabelecer um novo padrão de limpeza na cidade e a gente vai continuar nesse trabalho e também prevenção dos alagamentos. Como homem, o senhor entende que as mulheres têm um toque especial na gestão? Sim, com certeza. A mulher tem uma sensibilidade diferente e isso mostra cada vez mais o crescimento também, por isso o crescimento da população feminina à frente dos negócios. Obrigado, prefeito. Nada, e contem conosco aqui, se Deus quiser, vamos trabalhar junto com a CIA para a gente poder estar desenvolvendo o município. Programa Gente Empreendedora com Edmilson Muniz. Um oferecimento. Aspeb Benefícios. Aqui sua vida é mais segura. BW Souza Material de Construção.